Fala galera, eu sou o DJ Fábio e estou aqui para fazer um convite. Você já conhece o DJ Room Studio? Agora a nossa base é dentro do Taj e é um excelente lugar para você impulsionar a sua carreira. Quer saber mais sobre os pacotes que a gente tem? Você pode mandar uma mensagem para a gente aqui embaixo e alguém vai te explicar certinho como funciona. Muito legal, a partir de hoje nós estamos disponíveis em Curitiba, Balneário Camboriú e Brasília. Não perca essa oportunidade de impulsionar a sua carreira dentro do DJ Room TV.